Sempre que aparece por aqui um projeto de restauração ou de customização de uma bike antiga como essas, a primeira coisa que eu faço é modificar o tipo de central para poder usar pé de velas melhores. Geralmente eu coloco uma bucha, né, que já tem as duas roscas, mas tem que montar na prensa, fazer isso aqui no torno, é um trabalhão. Sabia que tem uma forma nova de fazer isso que é mais fácil? Quem tem uma bike antiga com central de 45 mm, naquele tubo, né, vazio, sabe que nesse tipo de bike você coloca o pé de vela monobloco ou o pé de vela com chaveta, que é o que vem na berlineta, na monareta, né? E para usar uma pé de vela melhor, tem que usar um sistema reduzido como esse, né? Então a gente tem aqui por fora o diâmetro interno lá da caixa 45 mm e dentro é o 34,7, que é uma medida bem normal, né? Que toda bike de hoje em dia tem. E foi o que a gente fez com essas duas aqui. Foi ajustar o diâmetro externo de um central desse para que ele entrasse certinho dentro do outro. É montado numa prensa, muitas vezes tá ovalizado por causa da solda, então ele não entra certinho, dá um trabalho, tem que pôr muita força, mas é uma solução bem interessante. Tem também o central Transformer que nós já mostramos para vocês, que é para quadros assim, né, com um centro de 45 mm. Ele tem esse encaixe de 45 mm com rolamento e o eixo que ele usa é o square, o eixo ponta quadrada. Então você já consegue colocar vários tipos de pé de velas, né, e sempre pé de velas melhores do que um monobloco. Só que o problema do Transformer é que ele usa o mesmo tipo de aperto, o mesmo fechamento da pé de vela monobloco, que é sujeito a folgas. Então se é uma bike que você quer usar no dia a dia, não rola, porque vai continuar tendo aquele problema de folgas constantes. Os inscritos têm perguntado bastante se não dá para fazer essa adaptação com essa bucha do PressFit 46 mm, né? O PressFit é um sistema de caixas que vão encaixadas no quadro, né? Você não usa nenhum tipo de rosca, é um central de pressão, é bem moderno, bem atual. Mesmo assim, tem muita gente que quer substituir por um sistema com rosca 34,7 para poder usar todo tipo de central, aquele cartucho mais simples que é o Square, né, com ponta quadrada, o Octalink e até mesmo os BSA, que são centrais com caixas externas, né, como o Rolotec da Shimano. E é exatamente isso que eu quero mostrar para vocês. Tem muita bike da Caloi, da Monark, da Brandani que usam central de 45 mm e os colecionadores muitas vezes querem colocar, né, fazer esse upgrade, colocar uma pé de vela melhor. Essa bucha aqui custa entre 65 e R$ 100, ela é em duas partes, né, com rosca contrária, você desmonta, coloca uma de cada lado e ajuda muito, né, você atingir esse objetivo de ter essa rosca 34,7, mas tem um detalhe. Ela é 1 mm maior, tem 46 de largura. Para que essa bucha entre em quadros com central de 45 mm, eu vou ter que pedir para o Silvio dar um tapinha lá no torno e diminuir um pouco esse diâmetro, né? Aqui que ela tem 46. E aí vai ficar fácil de instalar. Mas o problema é que soldas em quadros de ferro costumam ovalizar esse central. Eu tive esse problema na rural, na hora de montar. Precisamos colocar muitas toneladas na regulagem da prensa para conseguir pôr uma peça na outra, porque essa vai estar um cilindro perfeito e o central vai estar um pouco ovalizado. Então, acho que eu vou pedir para ele compensar e tirar um pouco mais. O fato é que isso aqui não pode entrar prensado como a bucha que eu usei ali, porque como tem a rosca, você tem que conseguir girar com ela encaixada no quadro. E também não pode tirar muito, porque senão você vai ter que ficar compensando essa folga.
Olha aí, ó, ficou pronta, ajustada na medida. Pedi para o Silvio deixar com menos de 45 milímetros, né? Quase 45, para poder girar dentro daquele tubo, ainda mais compensando a ovalização. E apesar de parecer que dá trabalho, que precisa de torno, é mil vezes mais fácil do que fazer aquela bucha tradicional para central, que depois tem que montar numa prensa. Então você vai precisar do trabalho de torno. Uma, você vai ter que arrumar um quadro antigo, uma Caloi Alumina, um quadro antigo quebrado, que usava um tubo mais espesso aqui no central. Aí você põe no torno, tira toda aquela solda, os pedaços de tubo que você vai ter cortado. Para mim seria fácil chegar na KSW e pegar lá na bacia um monte, né, na caixa lá de tubos prontos, um central como esse, né? Só que tem um detalhe, atualmente esse diâmetro é menor do que das bikes da década de 90, eles estão enxugando aí as medidas para ficar mais leve a bike. E ele tem 44 milímetros, então esse original tem 46, não serviria, e esse aqui também não, porque esse fica com folga. Um não entra e outro fica com folga. Mas com esse aqui não, aí você vai ter que pagar um guaraná, dar uma caixinha lá para o seu torneiro, aí o torneiro do seu bairro, ele faz isso aqui em poucos minutos e você já consegue montar. Não, é verdade, hein? Vai lá no seu torneiro, todo bairro tem. Vai no seu torneiro de estimação. Tem igual padaria, pet shop, tem. Eu achei que todo bairro tivesse um torneiro, não tem? Não tem, algum... tem torneira. Agora torneiro não. No torneiro mais perto de você. É. Alguns fica a 150 quilômetros. Exato. Torneiro mais perto. Hoje tem muitas pet shops, pizzarias e tornearia, todo bairro tem, pô. Aqui na rua tem, né? É, aqui na rua tem, tem dois, né? Um na esquina e o Silvio aqui. Entrou na mão como previsto, parece muito legal, mas você tem que apertar isso daí na mão, né? Não tem nenhum entalhe para colocar nenhum tipo de chave, né? Sobrou uma borda de 2 milímetros aqui, um pouco maior, mas vai na força do que você consiga aplicar, né? Talvez com uma luva de borracha, alguma coisa. Eu não confio muito, não. Eu prefiro pegar esse lado aqui, que é mais espesso, e fazer dois cortes com a lima, uma lima bem estreitinha de 4 milímetros, e usar uma barra de ferro, de alumínio, é como se fosse uma chave de fenda gigante para apertar, porque se isso não ficar bem apertado, o que, que vai acontecer? Você põe um central aí, você pode até conseguir montar. Na hora de tirar para fazer manutenção, já entrou um pouco de água, já secou ali a graxa, você não consegue tirar, vai começar a rodar em falso. Então eu prefiro que isso fique bem apertado, e fica aí a dica para vocês de fazer esse corte, né? Esse corte acaba não aparecendo, né? Porque esse aqui é o lado da coroa, né? Então a coroa sempre encobre, né, boa parte. É claro que dá para pintar, né? Tem aquelas canetas permanentes pretas, você passa aqui e vai sumir. Esse quadro que eu peguei de exemplo só podia usar pé de vela monobloco, agora vai poder usar uma pé de vela melhor. Vou montar aqui um eixo square para a gente ver como ficou. Aí, ó, não falei que tinha uma forma mais fácil de colocar um bom central e uma boa pé de vela num quadro antigo? Então comenta aí se você está precisando fazer isso na sua bike. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu!